aos que aqui estão. Boa noite, Ana Margarida de Carvalho. Boa noite a quem nos está a ver online. Esta é a quinta sessão dos Legados Saramagueanos, um programa específico no conjunto da programação do centenário de José Saramago. Já lembrarei de que é que se trata quando falamos aqui de Legados Saramagueanos, mas hoje nós vamos começar de uma forma um pouco diferente. A Ana Margarida de Carvalho traz um texto, ou há de olhar para um texto, e vai começar por dar o seu testemunho. Muito bem, obrigada pelo convite, obrigada aos presentes. De facto, eu tenho um texto e estava até ao último segundo a duvidar se eu devia ler, se calhar é um pouco sentimental, não sei. Se não faz mal. Se Saramago não era nada sentimental, mas eu devia estar um bocadinho quando eu escrevi, porque eu também não sou. E então eu falo neste texto de um pensamento recorrente que tenho e acontece-me sempre que acontece algo de intoleravelmente desapiedado, algum atropelo feroz dos direitos humanos, não é? Como esta guerra que estamos a viver agora, e pergunto-me o que é que o Sr. José Saramago diria disto tudo. Porque quando o perdemos, no dia 18 de junho de 2010, não perdemos só a pessoa e o escritor, não perdemos apenas o único Nobel da literatura portuguesa. Não perdemos apenas o romancista, com o engenho da prosa, a originalidade da ideia que todos conhecemos. Porventura, perdemos também uma voz e, se calhar, a nossa voz enquanto português, enquanto certo tipo de português, enfim, que era uma voz de permanente questionamento, uma voz que não se deixava dominar pelo rebanho das opiniões massificadas e cautelosas e temerosas e demagógicas e agradistas, como dizem no Brasil, e estrategas e retóricas, e era uma voz de constante interrogação, que perdia o respeito aos cânones políticos e religiosos, tal como os perdeu aos cânones convencionais, da narrativa mais convencional e banal, e que não acatava obediências, senão à sua própria verdade. Era uma voz que iluminava zonas sombra da nossa consciência, da nossa história também, como bem sabe, e era uma voz desmistificadora, cheia de lucidez, pacifismo, sabedoria, um assumido comprometimento, ativismo e serenidade, e de uma honestidade desarmante. E que falta, digo, essa voz humanista e combativa nos faz agora. Nunca tivemos outra assim, provavelmente não teremos outra assim. E o que é que o Saramago diria desta guerra, já disse eu, o que é que diria também desta sociedade de pânicos vários, de egoísmos, de alucinado consumismo que nós construímos. Logo ele que fez, como sabem também, da sexagenária Declaração Universal dos Direitos do Homem e dos seus 30 artigos a sua bandeira, e vê-los agora assim espezinhados e levados de rojo, enfim. O que é que Saramago diria desta tragédia democrática do Brasil, desta autoagressão civilizacional e autodestrutiva e tudo o que de bom a humanidade conquistou? O que é que diria deste ódio que rebentou contra os mais desfavorecidos, contra os refugiados, contra os pobres, contra as mulheres, contra os negros, contra os hispânicos, contra as minorias? O que é que Saramago diria disto tudo? E desta cultura da indiferença e desta cultura do medo e da desconfiança e desta apatia, que é uma espécie de cegueira branca também, e destas vagas de retirantes, de pessoas que se deslocam por aí, retirantes de humilhação e de pobreza e condenados à deriva, porque não podem ficar, porque não podem passar, porque não podem estar, condenados a regressar, condenados a ficar, enfim, terrivelmente anónimos. E então, o que diria Saramago também da disseminação da mentira, do analfabetismo, do obscurantismo, deste repúdio pela ciência e pela cultura, deste fanatismo religioso e deste apelo ao ódio e deste retrocesso e desta ignorância e desta rudeza também e do grotesco e da incultura que se tornou não só uma piada, mas que também se tornou uma mais-valia eleitoral. Faz-nos falta Saramago e perdemos esta voz, então, de certa forma, emudecemos. O José Saramago era um escritor e cidadão e este duplo aspecto era indissociável nele. Ele era este o seu imperativo crítico, de que nunca se aliou, nunca se distanciou, quem intervinha política e publicamente. E ele escrevia sobre o que lhe apertava a garganta, o que lhe sufocava, ele e a nós, e escrevia, dizia ele mesmo, para desassossegar. E fazem-nos falta a voz, fazem-nos falta os livros,
e aquela maneira que ele tinha muito própria de olhar, de reparar, de ver as suas interrogações, as suas indagações, o seu interesse, às vezes pelas coisas pequenas, não é? Desimportantes. Eu falava, agora estou a lembrar, quando escrevi, lembrei-me mais das crónicas iniciais, do estrídulo côncavo das cigarras, dos nomes perfeitos das árvores, Freixo, Salgueiro, Chopo, e depois as suas brilhantes provocações, a sua insatisfação, porque para ele o presente e passado estavam sempre entrelaçados, não é? Ele tinha este pensar e este questionamento que era sempre muito enraizado na história. E, enfim, cá estamos nós, não é? Nesta realidade opaca, confusa, precária. E a relação dele com a existência era sempre de uma obstinada interrogação, de arregalar os olhos perante o mundo, a partir deste nosso modesto buraco. Ele dizia: as verdades únicas não existem, só a mentira é global. E agora, mesmo agora, quando lemos Saramago, ouvimos a voz de Saramago no interior da nossa cabeça, que é uma voz que se expande para além das linhas, as suas pausas, a sua respiração, uma espécie de ler a voz, já com a sua intuação, que era muito própria, com um bocadinho de espanhol, de castelhano lá dentro. E aqueles romances eram círculos perfeitos, as palavras com uma cadência de um rio complacente que segue o seu curso, um fio narrativo contínuo que liga tudo e que havia, de facto, um fluxo de consciência muito estimulante para quem lia e para quem é escritor também. E, portanto, parafraseando o próprio Pessoa e quem escreverá agora a história do que poderia ter sido, porque o Saramago também foi muito isto, foi uma espécie de historiador informal e ficcional daqueles que foram silenciados, daqueles que nunca apareceram na história. E pronto, eu não quero alongar-me muito, o texto continuava por aí fora. Mas acho que é isto. O que é que diria Saramago do mundo de agora e este que também este que se desenrola fria e cinicamente com a arrogância quase altiva e desprezível dos nossos hiperativos vulgares. Mas às vezes penso que ele talvez tivesse gostado de saber, tenho certeza que ele gostava de saber, que no Brasil houve no meio daquele momento tão obscuro e triste. Houve um momento luminoso que foi, e muito simbólico, que foi quando as pessoas foram votar com livros debaixo do braço, os democratas, e muitos deles terão ido calculo eu, ou quero calcular, com o ensaio sobre a cegueira debaixo do braço. E isso eu tenho a certeza que ele gostaria de ter sabido. Muito bem. Esta é uma excelente introdução para aquilo que são os legados saramaguianos e aquilo que eu retiro já da intervenção da Ana Margarida de Carvalho é o Saramago está presente. E é dessa presença que se faz este tipo de debates. E porquê? Porque eu suponho que os escritores que vieram depois do Saramago não podem ignorar aquilo a que eu tenho chamado uma pedra no meio do caminho. E não podem esquecer uma voz, como aqui foi dito, que nós gostaríamos ainda que estivesse presente para nos ajudar a refletir sobre aquilo que se passa. Mas a vida continua. E o sentido dos legados saramaguianos não é estabelecer ligações de dependência ou ansiedades de influência. É uma continuidade. E essa continuidade formula-se na sequência do Saramago, ao lado do Saramago, ou até contra o Saramago. Porque é assim que a literatura decorre, evolui e vai mudando. Ana Margarida de Carvalho tem uma obra não muito extensa, mas muito significativa. E uma obra premiada, isso é sabido, e uma obra que inclusivamente tem a ver, penso eu, com outras atividades que ela
desenvolveu, designadamente no jornalismo, tal como o Saramago. E esta é uma questão que eu lhe vou colocar, quer dizer, como é que a ficcionista interage, interagiu ou já não interage com a condição de jornalista. E outra questão, que também é uma questão que se liga ao Saramago, é a ligação da Ana Margarida de Carvalho ao cinema. Ela fez crítica cinematográfica, ela escreveu guiões cinematográficos, portanto, ela não escreveu só ficção narrativa. Livros do Saramago foram adaptados ao cinema. Num primeiro momento ele resistiu contra isso, depois aconteceram as adaptações que se conhecem. E, portanto, Ana Margarida, primeiro que tudo, como é que um escritor de agora lida com esta pedra no meio do caminho? Depois, nessas suas afinidades circunstanciais, casuais, com o Saramago, também escreveu muito para os jornais, Ana Margarida de Carvalho também, como é que se coloca a ficcionista? E, por fim, como é que se relaciona com outras narrativas, com outras linguagens, como a do cinema? Agora fala-lhes nada disso, por favor. E, atenção, eu não vou falar muito mais, o que não é fácil em mim, mas não vou falar muito mais, vou passar a palavra, vou deixar que as pessoas em casa também mandem perguntas que depois me são enviadas para aqui e, portanto, vamos interagir o mais possível. Agora digam-nos lá. Em relação ao primeiro tópico dessa pergunta composta, não é? Que colocou, que tem a ver com o facto de Saramago ser um, para escritores de todo o mundo, mas sobretudo para os escritores de língua portuguesa, uma figura incontornável e, de facto, o meu primeiro contacto com o Saramago foi enquanto, obviamente, enquanto leitora, e foi deslumbramento total, deslumbramento. E foi com o primeiro livro... Qual foi, lembro-me. Foi Levantado do Chão, não quando foi lançado, porque era uma criança, mas... e depois fiz a sequência, Levantado do Chão, Memorial de Convento e... Anda Morte. Anda Morte, Ricardo Reis, exatamente. Portanto, foi total deslumbramento. Eu tinha tido outros deslumbramentos desse género com o cinema, nomeadamente quando tinha 6 anos, ainda mal sabia, já sabia ler legendas, mas mal. Fui ver o 2001 Odisseia do Espaço do Kubrick, fiquei, não percebi nada, mas fiquei perfeitamente, foi um momento para mim. Outro grande momento para mim, deste ponto de vista de a vida também é isto, desta sensação de que isto é a vida, né? E estar englobada nela, e estar a fazer parte dela, foi ter ido ver um concerto do Chico Buarque, também muito pequena. E então estes três momentos, também os 100 anos de solidão, foram totalmente arrebatadores para mim. E também a vida de Martin Eden, do Jack London, também foi um livro totalmente revelador. Mas foram livros que me acompanharam sempre e que eu até reli. Porque eu faço isso, eu releio livros. E a escrita de Saramago, que é uma escrita muito livre, que é uma escrita muito em fluxo de consciência, que tem muito a ver com o meu próprio caos, como veem, eu falo de uma maneira não muito linear, não muito, não, também não sou uma académica, mas não sou uma oradora, definitivamente, e gosto muito da maneira como o Saramago nos interpela, da maneira da metalinguagem, da maneira como nos puxa e nos puxa para outros tempos e nos torna a trazer para os presentes, como se cruzam os tempos, como se cruzam as vozes, como se cruza a oralidade com a não oralidade, como tudo isto converge de uma forma tão fluida, como eu dizia há pouco no texto, não é? Parece que é um rio e tudo isto, todas estas correntes fazem parte do mesmo curso. Portanto, sim, e com certeza que segui também com muito interesse a adaptação que foi feita, a que eu mais gostei foi, obviamente, do Fernando Meirelles, a adaptação cinematográfica. Há coisas que eu não imaginaria assim, mas acho que temos uma boa mulher do médico, a Juliana Moura, acho que está muito bem escolhida, porque tem um ar de facto muito etéreo e tem uma força um pouco submersa. E eu talvez imaginasse a mulher do médico assim, mas agora já não consigo desligar a personagem da atriz.
Depois o que me perguntou... Depois a questão do jornalismo. Ah, a questão do jornalismo. Estava a ouvir sobre isso. Sim, foram 25 anos da minha vida, eu comecei a fazer ficção, já era jornalista. Eu acho, ao contrário, não acho que a ficção seja um refúgio, eu acho que o refúgio é de facto a realidade. Para quem não tem muita imaginação, tem que se refugiar na realidade. E nesta espuma dos dias e nestas coisas que são transitórias e nesta poeira que não assenta, há pessoas que gostam de andar ali sempre naqueles ambientes que nos causam imensas alergias. Eu, por acaso, gosto mais de estar um pouco acima no domínio da ficção e deixar essas coisas transitórias, essas pessoas que não nos vão ficar na memória passarem por baixo. E todas as coisas atrozes que têm acontecido e que parece até que o Saramago estava a pronunciá-las. Às vezes penso isso, parece que esta guerra que está a cercar a Europa, não é? Esta guerra que está a cercar a Europa, parece que já havia qualquer intuição que dizia que isto não estava a caminhar por um bom caminho e, de facto, é algo que, depois dos livros que lemos, depois da história que sabemos, depois dos filmes que vimos, é algo que não poderia ter acontecido. Claro. Não poderia, quer dizer, como é que deixámos isso ter iniciado? Nem sequer é continuado, agora já está, o mal já está feito. O Saramago tem um texto muito interessante sobre a crónica, não recordo agora de quando, em que ele diz que tudo o que está nos romances pode ser encontrado antes nas crónicas. Um texto, portanto, é que ele faz essa ligação, como se não houvesse costuras nem separações entre o tempo do cronista e o tempo do ficcionista. Como é que comenta isto? E o mais interessante é que ele dizia, eu escrevo ensaios através da ficção, isso porque mesmo. Não sei escrever ensaios. Por isso é que lhe chama memorial, história. Ensaio também. Ensaio, duas vezes ensaio, e manual, não é? E de facto o enredo está cheio de simbologia e pode ser, por mais que seja passado no tempo do convento de Mafra, da construção, é sempre olhado por um olhar de pessoa do século XX, no caso daquele livro, ou do século XXI, no caso dos posteriores. Portanto, há sempre um diálogo permanente entre os nossos olhos e os olhos das pessoas daquela altura. E daquela altura seria a altura da crónica, que seria feita por cronistas da época. E agora seria um olhar de historiador, felizmente não é, felizmente não foi, porque tem muito mais interesse um olhar de ficcionista e tem muito mais verdade, diria eu, porque, como sabe melhor que eu, a história não é uma ciência, não é uma ciência exata, é uma questão, no fundo é uma, como ele próprio, acho que ele próprio se referia a isso, é uma colocação de factos sequencialmente colocados numa linha cronológica, mas olhados de uma forma parcelar, do ponto de vista Exatamente. Dos vencidos. Falta completá-la, a ficção completa a história. Isto, eu pergunto isto porque eu acho que até, às dois vezes, dos seus romances passam por aí. Sim, mas eu até diria mais, eu diria que às vezes há mais verdade na ficção do que na própria história, porque a história está cheia de ideologia lá dentro. E se nós rodarmos o globo, a história é vista completamente diferente. Aliás, se nós rodarmos o globo, quem está no centro não é a Europa. Quem está no centro pode ser o Peru, não é? Tudo isto é muito... É relativo. Completamente. E, portanto, às vezes, se queremos encontrar a verdade, é mais provável encontrá-la num livro de ficção. Eu também acho que era o Freud que dizia isso. Ele dizia, pronto, quer que eu ande, por estes meandros do cérebro humano, há um poeta que já passou por lá primeiro. Vários dos ensaios do Freud são ensaios escritos a partir de obras literárias e de personagens literárias, não é? E o grande tema freudiano do edipianismo vem de uma personagem literária, exatamente. Não é verdade? Que eu até diria, se calhar, essa personagem, o Édipo, ou o Shakespeare, ou a Antígona, ou outras personagens clássicas que toda a gente conhece no mundo inteiro, não é? No mundo ocidental e no mundo oriental, têm muito mais carne e osso e são muito mais verdadeiras do que o secretário de Estado, não sei das quantas, nós nem nos lembramos mais do nome. Eu chamei aqui a questão das personagens, aliás, ajudado por ela,
para lembrar aqui uma coisa. Uma das iniciativas do programa do Centenário Saramago é uma obra conjunta que vai agora começar a circular, chamada Mulheres Saramaguianas. Isso consiste no quê? Num conjunto de 6 imagens, serigrafias ou gravuras, por artistas plásticos que estão aí, uns mais jovens, outros mais consagrados já, que cada um deles escolheu uma personagem do Saramago para representar, ou na serigrafia ou na gravura, a Joana Carda, a Mulher do Médico, a Blimunda, a Morte, por aí fora, só 6. E o que é que nós fizemos? Desafiámos 6 escritoras de língua portuguesa para que escolhessem uma dessas personagens e escrevessem, já não só sobre a personagem, mas sobre a sua representação. A Ana Margarida foi uma das convidadas e escolheu a personagem Mulher do Médico, que ela falou há pouco de passagem. O que é que a fascina nessa personagem? Fascina-me, há muitas mulheres saramaguianas que me fascinam, mas a personagem central daquele livro é a Mulher do Médico, não há qualquer dúvida. A Belimunda também pode ser um bocadinho a personagem central, mas aí já é um pouco mais difusa. Já é, agora que a Mulher do Médico é a protagonista, porque é a única que vê, é a única que guia, é a única que nos conta o que se está a passar, não tenho quaisquer dúvida. Portanto, talvez seja uma mulher cheia de força, admirável. E depois a representação foi feita pela Joana Vila Verde. Exatamente. Não sei se tem interesse eu falar sobre... Sim, sim, diga. Até para aguçar aqui um pouco a curiosidade. Sim, portanto, e ela, a representação que ela fez também foi interessantíssima, que foi uma mulher meio inclinada, sim, com uma... Em toda uma moldura. Exato, a segurar um mundo. E eu perguntei, lembro-me de perguntar à Joana, ela está a segurar ou está a espremer? Não se percebia bem. E então eu imaginei, talvez, aquela mulher enquanto um Deus, que depois de muito tempo de se ter esquecido que tinha aqui feito um planeta em 7 dias, regressa para ver o estado em que está e encontra aquele pantanal, aquela cegueira branca, aquelas coisas atrozes que os humanos estão a fazer e pensa, então, afinal, estes bípedes é que tomaram conta deste planeta, isto já está em tão grande estrago. E então ela, Deus, não é? Um Deus mulher, está a sopesar o mundo, está a ver o que é que isto está... fiz isto mesmo com pouco cuidado, pensa ela, não... Além de estar cheio de placas tectónicas e de vulcões, esta espécie que dominou o planeta não fez as coisas da melhor forma. Pronto, e por aí fiz um texto. Esta ideia das mulheres saramaguianas vem, obviamente, do facto de as mulheres serem personagens muito importantes e muito fortes na obra do Saramago. Alguns amigos meus ficaram um bocado preocupados porque pensaram que eu já estava a ficar feminista. Não é o caso, é apenas um reconhecimento, embora isso não tenha nada de mal, é apenas um reconhecimento de que aquelas são personagens muito fortes e muito significativas, muito mais do que os homens, isto é um facto. Bem... Mas eu sou feminista. Muito bem, acho que faz muito bem e eu não tenho nada contra. Bem, eu gostava de ouvir aquilo que tiverem para dizer, ou aqui ou em casa... mandando para aqui. Maria Alcina, diga lá. Boa noite a todos. Antes de mais, muito obrigada por esta oportunidade. Sou talvez a Margarida. Estamos aqui a falar do Saramago e da literatura. Eu não sei se posso fazer... Não, mas é para se ouvir em casa. Então como é que eu faço? Não faça nada. É só falar. Não mexa. Isso. Pronto, sim, está pronto. Muito bem. Quero perguntar, antes de mais, eu sou caladita, mas quando começo a falar, às vezes é difícil fazer-me parar. Posso fazer mais que uma pergunta? Sim, senhora. Pronto. Acho eu. Em primeiro lugar, uma nota sobre Saramago, que em parte nos traz aqui, a mim não é só o Saramago, outras coisas mais. Mas, e porque estamos no centenário,
E discordando um bocadinho das suas palavras, Margarida, eu acho que Saramago continua por cá e continuará sempre se o lermos e sobretudo aquilo que fizemos com a leitura das obras de Saramago. Porque Saramago sempre dirá, e portanto, se lermos e se trouxermos para a nossa vida, para a nossa consciência, se a leitura ativa comprometida do Saramago, ele continuará por aqui. E sobretudo, e falo como leitor, o compromisso de levar a outros, de levar aos mais jovens. E portanto, para mim, mais do que homenagear Saramago, é tornar Saramago, porque assim eu considero, a minha opinião pessoal, um escritor necessário para hoje e para o amanhã. Em relação a si, Margarida, eu vou falar, as perguntas que eu tenho serão sobre os dois livros que eu li seus, e portanto não li até agora mais, mas vou ler, e portanto o gesto que fazemos para proteger a cabeça será dos seus últimos, e o seu primeiro, que importa A Fúria do Mar, que lhe digo com toda a sinceridade que é um dos meus, que é um dos meus livros. Também como leitor e cidadã lhe agradeço muito o cuidado esmerado que tem com a língua, o facto de a cuidar muito, o facto de a não... o facto de trazer efetivamente para a literatura isto que eu considero, falo sempre na primeira pessoa, a leitura, a literatura é um tempo de demora e de facto é o cuidado com a língua, com a frase, que em parte nos leva a isso. Portanto, como cidadã e como de leitura, e reitero o que já disse, muito obrigada por esse cuidado com a língua portuguesa, que é uma coisa que, é uma coisa que me é particularmente cara. Há aqui um denominador comum nestes dois livros, para além do cuidado com a língua, com esta poética, com esta estética da escrita. Intriga-me um pouco, ainda que me fascine, o facto de ambos nos levarem para um mundo sem dó, para um mundo rude, para um mundo sem sombras, e portanto tenho pensado um pouco sobre isso, mas sobre isso não vou pronunciar. Em relação a que importa A Fúria do Mar, para mim, a leitura que fiz é efetivamente um livro de memória. Estamos nos anos 30, estamos no fascismo, estamos na revolta dos operários da Marinha Grande e, portanto, pergunto-lhe o que é que o levou, de facto, a fazer isto? Será que eu estarei certa quando penso que considera que à literatura também cabe, em parte, este retomar da memória política, de a reinventar, de a trazer, para que, de alguma forma, através dela, se agudize um pouco a nossa consciência cívica e, nesse aspecto, ponho-me ao lado de Saramago? Era a primeira pergunta que tenho para lhe fazer. Não sei se estive a fazer as outras. Faço uma já a seguidinha e depois calmo para sempre. Talvez seja aqui. Melhor responder agora. Pronto, ok. Porque vou seguramente esquecer-me e seria uma injustiça para si. Aliás, quem agradece as suas palavras sou eu. Agradeço os seus livros. Ora, é essa. Muito obrigada. Eu não gosto muito ou seja, como é que eu hei de pôr isto? Não acho que a literatura tenha que ter uma utilidade, ou que tenha que ter uma missão, ou que tenha que ter uma função messiânica. Agora, não falei missão, mas sentido e utilidade eu assumo. Não se escreve por acaso, não se lê por acaso, há que fazer alguma coisa com isso. Sim, eu enfim, às vezes também há coisas que não se explicam muito. Eu aqui estou num lugar um pouco seguro, porque o Saramago também dizia que o caos é uma ordem por decifrar. É uma frase que eu aprecio imenso, porque eu trabalho no meio da desordem, não é? E é no meio da desordem que eu consigo encontrar caminhos. Eu posso dizer muito prosaicamente que no primeiro romance eu tentei fazer uma história de amor, que como todas as que são mais ou menos boas, eu tentei que fosse boa, acaba mal, não é? Portanto, é uma história de amor que acaba mal. Coloquei-os, de facto, nesse contexto histórico, porque é um contexto que não está muito falado, não se diz muito que Portugal teve um campo de concentração, não se diz que é campo de concentração, diz que era um campo de trabalhos remotos lá em Cabo Verde. Portanto, essa revolta da Marinha Grande foi uma coisa... Durou umas horas, mas durante umas horas aqueles pobres operários foram uns heróis, foi heróico o que eles conseguiram fazer. Depois foram todos apanhados e foram todos levados e mortos e levados para o Tarrafal. Portanto,
Eu não pretendia mais, quando escrevi, do que contar a história desse amor, que é um amor impossível, no fundo, que é a história de dois amantes que estão separados pelo... não é pelo espaço, porque isso aí ainda é fácil se encontrar, mas estão separados pelo tempo, porque um tem quase 100 anos e outra, e ela é muito nova, portanto não há qualquer hipótese de haver um encontro destes dois seres, mas ela está apaixonada pelo homem que ele foi e ele pode estar apaixonado pela mulher que ela pode vir a ser, portanto há aqui este desfazamento há aqui este romance impossível que é em que há este a questão espacial, a questão temporal que os separa. Mas sim, quer dizer, todas as minhas inquietações eu trouxe-as. Eu sou um ser contaminado, não só pelo Saramago, mas por tudo aquilo que eu vi, por tudo aquilo que me inquieta, por tudo aquilo, pelos livros que eu li, pelos filmes que vi também. Essas são experiências vitais, não é? Que contribuem para o ser que nós somos e que depositamos no livro. Agora, não, talvez não recebi nenhuma encomenda do género, agora, por favor, conta a história do que aconteceu na Marinha Grande. Nem nunca, por acaso até já lá fui uma vez, mas nem nunca falei com os senhores da Marinha Grande ou com os... não sei se há lá um museu, mas há lá qualquer, às vezes, umas comemorações, nem nunca fui convidada a ir, nem sequer... por acaso também entrevistei um senhor quase cego, que foi um dos... mas isso enquanto jornalista, que foi um dos operários. E também falo da revolta dos marinheiros, que foram os dois grupos, duas rebeliões falhadas, que foram inaugurar o campo em 1936. Mas sim, não foi uma encomenda, era uma coisa que... era um tema que me interessa, porque a mim interessam muito temas que tenham a ver com ambientes fechados e um bocado concentracionários, com confinamentos, antes da palavra ter esta outra conotação, já que estamos a conseguir outra vez dizer esta palavra sem pensarmos em pandemias. E depois, eu sou daquele tipo de escritores em que se encontra uma frase e uma conjugação de palavras que gosto, sou capaz de dar uma volta só para poder escrever. Portanto, é esse mais ou menos o sentido da minha escrita. Acho que as palavras são aquilo que mais me inspira e às vezes o que mais me inspira é a frase anterior e é assim que eu vou escrevendo, tentando criar no leitor uma coisa que eu gosto muito, que é a desorientação, e tentando esticar a paciência do leitor e ver até onde é que ele me acompanha. E se ele me acompanhar até ao fim, excelente. Se me acompanhar até à metade, também excelente. Antes da segunda pergunta, vou passar a uma das que vieram de fora, também para ouvir as pessoas que estão lá, sabe-se onde. Há aqui uma nossa espectadora. É como se estivéssemos na televisão. Aliás, há pouco havia aqui uma mosca, que era a mosca da televisão. Exato. Carla Sampaio. Disse no início, disse a Ana Margarida, o que pensaria Saramago do mundo atual? Questiona a Carla Sampaio. O que pensa a Ana Margarida de Carvalho do mundo atual? Pois, penso sobretudo nos meus filhos. Penso que, francamente, não merecíamos isto. Acho que a geração dos meus pais foi muito massacrada com uma guerra colonial, com ecos da Segunda, com o tempo do fascismo. Depois houve um momento de luz com a democracia e depois, de facto, não soubemos direcioná-la para uma coisa que poderia ser melhor, não é? Porque eu sou uma pessoa pessimista. No outro dia estava a falar com o Labrinho Lúcio, ele disse-me, eu sou uma pessoa otimista, mas sou um otimista cada vez mais de curto prazo. E, de facto, isto está sem cortar, não é? E penso sempre que, se cá não temos os governantes que merecemos, mas, por outro lado, se fomos nós que os escolhemos, portanto, temos alguma culpa nisto. E há uma coisa que mudou radicalmente, não é? Houve muitas coisas positivas, desde o...
desde a descoberta da penicilina, enfim, a humanidade não regrediu, mas quando vemos que desde a Revolução Francesa e valores tão importantes como os direitos, liberdades e garantias e o laicismo que estavam desde o século XVIII aqui, tão bem instalados, não é, na Europa, quando os vemos serem postos em causa e aquilo que pensávamos ser adquirido começar a abanar com uma haste muito frágil, deixa-me muito, muito inquieta, muito, muito triste, muito pessimista, e penso sempre como é que deixámos chegar as coisas a este ponto, à beira do abismo. Não acho que nada seja irreversível, mas eu francamente cresci debaixo de uma suspeita ou de uma ameaça da Guerra Fria. E depois passou, depois não sei o quê, depois eram mais as questões da Sérvia, depois eram mais as questões do Médio Oriente, depois eram mais as questões do Iraque e por aí fora. Mas depois, de repente, parece que a guerra, todos aqueles medos da guerra nuclear e não sei o quê, agora ressurgem outra vez, quando eles já estavam afastados. Não estavam, nós é que estávamos direcionados para outras direções. A segunda pergunta... Sim, quer dizer, vamos ver se há quem queira fazer uma pergunta daqui. O Paulo Ricardo, que está ali atrás. O Paulo Ricardo é um velho amigo, professor da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, que eu estava bem longe de ver aqui agora. O mundo é pequeno, Paulo, não é? Vamos lá. Boa noite, prazer estar aqui, o professor Carlos Reis, ouvindo a Ana Margarida. Tu falavas, né, no início sobre um pouco das características do Saramago, da literatura saramaguiana, né, desse... digamos, esse rio caudaloso, dessa literatura que desassossega, né, desses tempos distintos que se entrecruzam. E tu falavas, e eu também me lembrava da tua obra, né? E fiquei pensando também no todo o processo de Saramago, que levou alguns anos, para encontrar uma voz narrativa, que eu acho que é um grande desafio para o escritor, né? Particularmente, eu gosto muito, né, dos teus livros, mas eu acho que não se pode morar nos olhos de um gato, há ali qualquer coisa extraordinária, assim. Aquele capítulo inicial da santa, pergunto como foi chegar naquela voz narrativa. Foi sempre aquela santa que fala, que contaria só a história, ou em algum momento houve uma certa tentativa de um outro narrador onisciente? Porque ali é quase uma falsa primeira pessoa, porque ela é onisciente também, ela consegue entrar no porão, né? Enfim. Fiquei curioso para saber como foi encontrar a tua voz narrativa. Sim, eu acho que esse é o nosso grande desafio, é tentar escrever como nós pensamos, não é? E isso é um sonho, até para um cineasta, não é? Tentar escrever como um sonho, tentar escrever com a fluidez de um sonho, tentar escrever sem estas regras gramaticais que nos ensinam na escola e no jornalismo, que é dois pontos, travessão, abre aspas, fala, o seguinte, e livrar-nos dessas coisas gramaticais. Muito bem, conhecer o cânon, aprender a gramática na escola, e depois libertar-nos dele, se isso nos dá jeito para a nossa história, porque eu acho que, no fundo, muitas vezes é a história que condiciona a forma, não é? Nesse caso... É uma santa que está farta dos homens, que vai praguejando, que vai rogando pragas e preces e vai-se afundando num naufrágio. No fundo, aquilo é um insípido do romance. No fundo, é como um setup, é um cozinheiro a pôr todas as peças ali na bancada antes de fazer a cozinha. Então, ela fala daquela maneira um pouco rebuscada, porque estamos a falar de uma santa do século antigo, do século XVI, então vai buscar toda aquela linguajar que nós, alunos portugueses, aprendemos de Gil Vicente e temos, assim, alguns ecos na cabeça. E depois, como santa, ela já tem uma certa repugnância dos homens, porque ela é uma santa de navio ainda por cima negreiro. E as santas havia santas no navio, porque os homens do mar são muito... São muito crentes e são muito temerosos, e apesar de estarem a fazer o mais horroroso dos tráficos
possa ser imaginado, que é o tráfico de pessoas no porão, não é? Daquela forma, porque se passa no tempo da escravatura no Brasil, no século XIX, já no fim, já depois da escravatura ser abolida, mas quando havia ainda a escravatura clandestina, o que ainda era pior, porque se apareciam os fiscais ingleses, eles tinham que lançar a carga, que era carga humana toda a borda fora. E, bom, era uma coisa, de facto, uma coisa que a nós, portugueses, não nos... Nós não gostamos de falar. E, aliás, é interessante isto até dizer-se que, pelo menos há muito pouco tempo, no meu tempo seguramente, mas ainda no tempo dos meus filhos, que têm hoje 20 anos, nas escolas nós aprendíamos a época de descobrimentos, que é uma época que era... A época histórica, o período histórico que engole todos os outros quase que não interessava, rapidamente, pronto, chegávamos aos descobrimentos, aquilo ocupava-nos meses, enfim. E quando havia a célebre pergunta nos testes, o que é que os portugueses foram fazer aos territórios da África e do Brasil e do Oriente, nós, alunos, respondíamos, íamos buscar ouro, marfim e mão de obra. Ou seja, nós, ainda em pleno século XXI, continuamos a ensinar aos nossos filhos o que nós íamos lá fazer, à África, neste caso, era ir buscar mão de obra. Portanto, veja o grau de eufemismo que ainda continuamos a usar e como isto incomoda, obviamente, quem lê, calculo que sim, mas quem escreveu também. Tenho aqui outra pergunta vinda de longe, sabe-se lá se muito de longe ou se de perto. Pedro Lopes, acha que a mulher do médico representa a realidade atual que vivemos? Portanto, voltando ao ensaio sobre a cegueira, e ainda continua assim. O espremer do mundo enquanto deusa? Esta parte eu não percebi muito bem, mas felizmente não sou eu que tenho que responder. Vamos fixar na primeira parte. Acha que a mulher do médico... Mas eu até representa... fui eu que disse espremer, não é? Que ela está a tatear e está a tentar ver o que é que aquilo, em que é que aquilo resulta. No fundo, é uma deusa que está um bocadinho embaraçada e envergonhada daquilo que concebeu, que foi este planeta, e pensa que devia ter tido mais cuidado. Isso foi a minha interpretação de uma interpretação de uma personagem de Saramago. Já estamos aqui numa... Já vamos muito longe, não é? Já vamos muito longe. Mas, obviamente que sim. Obviamente, eu estou muito desiludida. Eu às vezes penso onde é que está aquela nave, naquela nave espacial que os cientistas nos prometeram que era para nós nos metermos lá dentro e nos invadirmos. Onde é que está isso? Onde é que eles não nos disseram que iam fazer colónias no espaço e que quando isto estivesse numa altura terrível nos podíamos meter nessas cápsulas e invadirmos daqui para fora? Eu estou um bocadinho nesse ponto. Volto à sala. Maria Alcina, outra pergunta. Qual era? Oportunidade e obrigada por isso. Agora vou um bocadinho para o gesto que fazemos para proteger a cabeça. A Ana Margarida disse há pouco, e eu revejo-me nisso, revejo-me nas suas palavras totalmente, somos os filmes que vemos, os livros que lemos, os quadros que vemos, etc, etc. Ora bem, eu sou uma mulher que vem da filosofia, que é o meu primeiro amor. A literatura é o segundo e anda lá muito próximo cada vez mais. Devo dizer, portanto, isto para lhe dizer que a pergunta que eu lhe tenho para fazer sobre este livro talvez possa parecer um bocadinho deslocada, estar à vontade para responder, mas são inquietações minhas e questões que me coloco a partir do livro e, pronto, e de outras coisas. Então é o seguinte, voltamos aqui às zonas sombrias, aos mundos rudes, pronto, a esta gente sofrida, esta gente diferente. Estamos também outra vez, eu não consigo também separar este registro histórico dos dois livros, estamos aqui também na Guerra Civil de Espanha, pronto, algures entre o Algarve e o Alentejo, a corrupção, os jogos de poder das mulheres, estas mulheres fantásticas, maravilhosas, dos filmes dos vestidos cabeladas, etc. E, portanto, espanta-me, interrogo-me sobre essa rudeza, já lhe disse há pouco,
mas também me interrogo sobre o porquê de momentos vários que eu encontro neste livro de uma grande improbabilidade de vidas que eu nem sequer imaginava que podia ser sem ter entrado neste livro. E a pergunta que me surgiu em mim enquanto leitor e que lhe devolvo é esta: a rudeza, o sofrimento, o improvável, o estranho, pode ser um dos mais a partir dos quais chegamos a uma ética? também não sei. Mas, quer dizer, eu peço desculpa por lhe responder a perguntas tão elevadas de uma forma tão prosaica. Peço desculpa. Mas a verdade é que eu desde há alguns anos só tenho escrito sobre guerra. Vá lá saber-se porquê. Depois desse livro, esse livro é um livro sobre todas as consequências de uma guerra, os efeitos colaterais estão presentes. Ou seja, a deslocação de pessoas, os campos de refugiados, as máquinas de matar, só que de uma forma simbólica, que é assim que os escritores gostam mais de escrever, em vez de ser de uma forma declarada e óbvia, preferem que seja de uma forma sugerida. E portanto, todos esses elementos vão aparecendo. Os oportunistas da guerra também estão lá, aqueles que lucram com a guerra, aqueles... Exato, aqueles que vão dar uma grande volta e que para ficar tudo na mesma. E depois as personagens contrastantes, tudo aquilo que parece e depois não é. Afinal, quem manda naquilo tudo e quem domina aquilo tudo até são as mulheres, não parece, mas são. Eu vou tentando fazer com que os leitores também se surpreendam, às vezes com os seus próprios... Se surpreendam e se confrontem com os seus próprios estereótipos, não é? Como no caso do escravo, o escravo que é uma das personagens que se salva do tal naufrágio que eu falei há pouco. Se calhar o leitor pensa, bem, o escravo levou uma vida tão desgraçada, foi escravo, só pode ser uma boa pessoa. Não tem que ser necessariamente uma boa pessoa. E é esse confronto e esse estranhamento que eu gosto de provocar no leitor. Agora, isso que me diz, eu acho que a literatura não serve para muita coisa. A literatura serve para ser literatura, mas não serve para mudar o mundo. Não serve, disse isso. Não tem nenhuma utilidade. Nada isoladamente serve para mudar nada, o mundo. Mas, no fundo, quem muda o mundo somos nós. Com aquilo que lemos também. Quando queremos mudar. Também. Sim, mas é mais a um nível pessoal, não é? De mudar a nossa consciência. Porque a leitura e o próprio ato de escrever é sempre um exercício de alteridade. Logo, estamos sempre a colocar-nos na pele do outro. Isso é uma coisa que, à partida, é boa. Sabermos confrontarmos e percebermos o outro. E sabermos colocar na pele, sobretudo, aqueles que estão mais desfavorecidos. Que é quando nós, geralmente, temos alguma dificuldade de nos colocarmos. Portanto, à partida... Mas agora, isso poderia querer dizer... Ah, se os escritores fazem isso, todos os escritores são boas pessoas. Mas não são, não é? Senão assim, todos os escritores faziam este exercício, mas depois há escritores que são boas pessoas, outros são más pessoas. Saramago tem... Sim? Não foi isso o intuito da minha pergunta. Esse objeto esta história, isso mesmo. Este objeto. Porque é que este objeto está escrito desta maneira? E aqui, mais do que no primeiro... Importa a Fúria do Mar, eu tive esse desafio de leitura, porque este é um bocadinho mais labiríntico, é um livro de leitura mais gente, mas é porque é que esta mulher, pronto, que é Margarida, escreve isto desta maneira, porque é que me traz isto? E o que é que eu faço com isto que estou a ler? Quer dizer, foram as perguntas que, da leitura do livro... Eu fiquei e continuo com elas. No fundo, nós estamos a comunicar uns com os outros e estamos à procura de pontos de contacto. Se sentiu alguma emoção, mesmo que seja repugnância, mesmo que seja... Alguma vez arrepio. Eu peço imensa desculpa de ter causado emoções negativas. É para isso também que a literatura serve. Se consegui, através de signos e de palavras, provocar uma emoção,
em quem está simplesmente a ler e não a vivê-las, eu já fico satisfeita por ter conseguido, apesar de não ser o meu objetivo de estar a incomodar ninguém. Mas, sim, seguramente, a forma como está lido, está escrita, eu admito que pode ser exigente, porque cada parágrafo só tem um ponto final. Portanto, cada... Sim, portanto, só tem 6 pontos finais, portanto, 6 capítulos. Exato, e portanto, porque é uma caminhada, porque começa com o homem a chegar. E portanto, eu queria jogar também com a densidade do grafismo. Eu acho que há várias maneiras, quer dizer, o escritor tem à sua frente quase um abismo de possibilidades formais e pode jogar com elas. Eu não queria que houvesse interrupções na leitura e que se houvesse, que o leitor, mesmo que o leitor se perdesse, fosse se encontrasse mais adiante. Eu queria que houvesse uma mancha compacta em termos gráficos, que não houvesse muitas aberturas, porque aquilo há um afunilamento, as pessoas estão ali presas naqueles dois campos que são antagónicos, as pessoas estão a caminhar para uma coisa que não é boa, há ali um grande conflito, há uma guerra em curso. E portanto fui jogando com isso, com essa cadência, não é? Com esse ritmo que é, ninguém para, ninguém pode parar, isto tudo vai acontecendo, estas pessoas estão a andar, estas pessoas estão a caminhar, há aqui um homem a chegar, vai acontecer qualquer coisa. Queria criar essa ansiedade, queria criar esse efeito de desorientação, pensar, mas quem é este, quem é que está a falar agora, quem é esta personagem, afinal é uma mulher ou é uma águia? Afinal era uma águia. Pronto, eu não, meus livros não têm spoilers, eu revelo tudo, sou péssima vendedora de livros e de enredos e portanto é um bocadinho por aí, cada um escreve como sabe e como consegue e como gosta. Bem, para não prolongar muito esta sessão, estas sessões, eu vou colocar uma última questão à Ana Margarida, que vem de novo de um capítulo do Centenário Saramago. Nós vamos abrir no dia 8 de junho na Biblioteca Nacional uma exposição considerável, documental, bibliográfica, iconográfica, etc., cujo nome é a Oficina de Saramago. E o núcleo duro dessa exposição, ou a ideia forte dessa exposição, é a seguinte, e eu tenho desenvolvido isso já, a partir, aliás, de testemunhos do Saramago. O Saramago é um escritor que rejeita a noção de inspiração e que valoriza a noção de trabalho. O que a oficina do Saramago mostra é o que ficou desse trabalho, como normalmente acontece quando nós entramos no espólio de um escritor ou no acervo de um escritor, como se diz no Brasil. Muito bem. Um dos aspectos mais interessantes dessa exposição é a exibição de documentos que, particularmente no caso dos romances que têm temática histórica, o Anda Morte, o Memorial, etc., mostram um trabalho de biblioteca. Trabalho metódico, fazendo fichas, citando livros, resumindo consultas. Trabalho duro mesmo. E eu devo dizer que agora tenho a noção, que não tinha antes, de que o trabalho considerável que o Saramago fez para escrever o Memorial do Convento, como se pode calcular, foi um trabalho que ele fez durante um curto espaço de tempo. Deve ter trabalhado loucamente naquela altura. Bem, mas aquilo que eu venho é o seguinte. Uma vez que na sua obra também há, e há muita, ficção que se cruza com a história, como é que a escritora trabalhou a história? Deste ponto de vista do trabalho de biblioteca, do trabalho de arquivo, do trabalho de hemeroteca, etc. Isto é, há por detrás da sua ficção também um trabalho deste tipo? Sim, tem que haver necessariamente, até porque a linguagem tem que se adaptar também um pouco a... Senão parece tudo muito falso, não é? Se nós não usarmos uma linguagem adaptada ao tempo que estamos a usar. Como disse, esse livro que referiu, o gesto que fazemos para proteger a cabeça, passa-se no Alentejo, e as pessoas...
no Alentejo falam de determinada maneira e têm uma certa cadência também de linguagem. Portanto, houve esta preocupação, houve sim algum trabalho em ler livros de época e relacionados com a Guerra Civil de Espanha, mas eu não tenho de facto um grande... Esse meu trabalho oficial deixa-me um bocadinho embaraçada, porque não sou nada metódica, não sou nada organizada. Tenho aqui uns livrinhos que acumulo, onde tomo notas, depois perco as folhas, depois volto a encontrá-las. Mas deite fora, se faz favor. Depois tenho pilhas de livros que tombam e depois encontro o livro que queria ler quando já o tinha, achava perdido. Portanto, eu admiro imenso esses escritores que escrevem X horas por dia. Saramago fez fichas, como eu fazia quando fazia a minha tese de doutoramento. Que coisa, eu tenho uma maior admiração e eu sou o oposto disso. De qualquer forma, preocupa-se com os factos históricos? Com certeza que sim, com certeza que sim. Pode até subvertê-los. Exatamente. O Garrett fez isso e disse que isso era viável. Mas por isso é que eu nunca os coloco em... Para poder cometer até os meus próprios anacronismos, nunca considero os meus livros romances históricos. São outra coisa. Claro que sim. São outra Esse coisa. Tempo já passou. Porque não quero sequer estar preocupada. Agora não vou poder pôr determinada contexto ou determinada situação, porque ainda não existia. Estraga uma história, não quero. Mas quero que seja verosímil. O que eu lido é com verosimilhança. Isto pode ser verosímil, pode não ser verdade, pode não ter acontecido, mas podia ter, se eu colocar isto de certa forma... Houve facto de tráfico de escravos, não houve? Pronto, esse é o ponto. de uma forma atroz. Isso tive que estudar com algum cuidado, porque de facto é uma questão que ainda é muito dolorosa, sobretudo no Brasil, e eu acho que cá também, mas sobretudo no Brasil, acho que é um tema que se deve ter algum cuidado a lidar com ele E eu, aliás, falei com pessoas que tiveram ascendentes escravos e que falam com a mesma dor e com a mesma emoção trágica com que falam um sobrevivente de Auschwitz. Portanto, o século XIX é logo ali, é já ali. Bem, agradecimentos que é preciso fazer. Primeiro que tudo, à Ana Margarida de Carvalho, por ter estado aqui connosco e por outras coisas em que tem colaborado no centenário. Depois, aos que estiveram presentes, aos que estiveram longe, e que estiveram aqui atentos a isto que nos disse a mulher e a escritora. E, por fim, à Câmara Municipal de Oeiras, que nos hospeda e que absorveu 5 dos legados saramaguentos que nós temos estado a organizar. Haverá outros, creio que o próximo, se não estão em erro, mas é bom que depois confirmem, nos sites da Ordem. O próximo será no dia 6 de junho com a escritora Adriana Lisboa, na Biblioteca da Praia. Já pedi informações sobre o que é a Biblioteca da Praia, mas é uma biblioteca das várias que há aqui em Oeiras e, portanto, será nesse dia, salvo erro, às 19 horas, não é assim? Dizem-me que sim. Pronto, mais nada, muito obrigado. Muito obrigada. E voltem sempre. Obrigado.